Então é isso aí, galerinha, salve, salve aí a todos, né? Vamos que vamos. A gente hoje vai estar aqui, galera, um vídeo aí diferente, né? Vamos estar fazendo aqui um vídeo diferente hoje pra vocês. Vamos estar aqui assando um milhinho, né, galera? Nunca é demais, né? Mais pra aqui, né? Vamos estar assando o milho. Deixa eu ver se esse tá molinho. Tá bem molinho, galera, o milho, né? Vamos que vamos, né? O trabalho não pode parar. Vou pegar aqui esse balde, né, pra gente tá colocando as palhas dentro, né, galera? Porque depois a gente vai ter que varrer, né? E a gente já vai tirando, já vai botando as palhas dentro, não é isso? Aí, galera, um milhozinho novinho, tá vendo? Bem verdinho. O bom de tá assando, tá vendo? Nosso espeto é de madeira. Vamos ver se não se queima, né? Então é isso, galerinha, ó. Vamos estar assando o milho, se Deus quiser. Daqui a pouco temos milho assado aqui, né? Pedir a vocês aí que se inscrevam aí no nosso trabalho, né? Não se esqueçam de estar se inscrevendo aí, galera. É importante aí pro nosso trabalho, tá? A gente só tem a agradecer, né, a todos vocês que ajudam aí nosso trabalho tá crescendo, né? Estamos avançando aí devagarzinho, né, galera? Agradecemos aí a todos vocês por tudo, é isso? E vamos que vamos, né? O trabalho não pode parar, né, galera? Então é isso aí, galera. Nosso trabalho de hoje é esse. Assando o milho aqui na fogueira de São Pedro, né? A gente fez nossa fogueira, galera, dentro de uma cuba de carroça de mão, aquelas carroças de zinco, de ferro, né? Porque aqui no outro dia só é tirar a cinza e jogar, né? A gente fizer no chão, e como aqui também é cimentado, aí se a gente for fazer no chão, aí estoura o piso todinho, né, galera? Então a gente fez nessa cuba de carroça, botou uns tijolinhos embaixo, né? Aí já não prejudica o piso, né? Aí ficou só as brasas aqui dentro da carroça. É bom também pra gente estar assando o milho, né? Aí. Tá vendo, galera? Não é bom? Então é isso aí, galera. Vamos que vamos, né? Mais um trabalho mostrando aí a vocês, não é isso? Então é isso aí, galerinha. Chega aí no nosso trabalho de hoje. Vamos que vamos, né? A luta continua, né? Não gravamos vídeo da horta hoje, estamos fazendo nosso vídeo agora à noite, né? Aqui na fogueirinha de São Pedro. E vamos que vamos, né? Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram aí do vídeo, deixa aí nos comentários abaixo. Se inscrevam aí no nosso canal. Estamos já chegando aí nos 500 inscritos. E vamos avançar para mais, né? Se Deus quiser. O trabalho não pode parar, né, galera? Então é isso aí, galera. A gente só tem a agradecer, né, a todos vocês, né? Que acompanham aí nosso trabalho, né? Estão se inscrevendo aí. Agradecer aí aos novos inscritos aí da semana, né? Que Jesus abençoe a todos, não é isso, galerinha? Então, a gente só tem a agradecer, né, a todos vocês, não é isso, galera? Daqui a pouco já tem milho assado. No instante assa, né, aqui nas brasas. É bem ligeiro mesmo. Tá vendo? No instante a gente assa o milho. É ligeiro, ligeiro mesmo, galera. Não demora quase nada. Então é isso, galera. Vamos que vamos, né? A gente só tem a agradecer a todos vocês, né, por tudo. Se não fosse vocês, a gente não estaria fazendo o vídeo, né? Então que Jesus abençoe a todos, né, galera? Então é mais um vídeo pra vocês hoje. E vamos que vamos, né? O trabalho não pode parar, galera.
Esse é nosso trabalho, né? Graças a Deus. Jesus sempre nos ajudando por aqui, né? Então é isso aí, galerinha. Quase já sabe já. No instante. Menos de 10 minutos já tem milho para comer, né? Então vamos que vamos. Assar mais um pouquinho, né, galera? Só para bem assadinho, né? Pra não ficar cru, senão dá dor de barriga. Então é isso, galera. Mais um vídeo de hoje. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva aí no nosso canal, né? Os que já são inscritos, que Jesus abençoe. E um abraço para todos, né? Os que não é inscrito e estiver assistindo, se inscrevam, galera, para nos ajudar aí. A gente tá avançando, deixe seu like aí nos vídeos. Compartilha aí esse trabalho para mais pessoas estar assistindo, né? E eles possam estar nos ajudando também. Deixa aí nos comentários, né? O que vocês estão achando dos vídeos. A gente responde aí a todos vocês. E vamos que vamos, né, galera? Então é isso aí, galerinha. Mais um vídeo. Mais um milho assado aqui, ó. Tá vendo? Vamos botar aqui na palha, né? Não tá quente, senão a gente vai queimar as mãos. A palha saiu duas bandas. Aí, galera, mais um milho, né? Vamos assar mais um. Então é isso aí, galera. Então é isso, galera. Vamos assar mais um. É isso? Vamos descascar aqui. Olha, galera, mais um milho saindo. Esse já tá mais duro. Vou procurar um mais molinho por aqui, né? Tem. Ele muito duro não é muito bom não, né? Vai fazer canjica. Então é isso aí, galera. Vamos ver o mais molinho por aqui. Acho que esse tá mais molinho. Vamos ver. Tá, galera, já tá mais molinho. Ela é menorzinho, mas... Pera aí. Quer mais? Mais uma banda aqui ainda. Então é isso aí, galera. Mais um milho aqui assando. Vamos que vamos, né? Acho que eu vou só assar esses dois. Depois a gente quiser assar mais, né? Vocês viram aí, menos de 10 minutos a gente assou um espiga aqui na fogueira. É bem ligeiro, né? Por causa da quintura. A quintura do medonha. Muita brasa, né? Olha aí, ó. Tá vendo? A gente tá atiçando assim, tirar a cinza, né? Que fica um cinzeiro em cima. Aí, ó. Já dá pra assar mais milho. Bom demais, né? Então é isso aí, galerinha. Vamos que vamos. Vamos chegando aqui na nossa luta de hoje. Nosso trabalho. Agradecer a Deus aí por tudo, né, galera? Continue aí se inscrevendo no nosso trabalho, né? Desde já a gente agradece a todos vocês, né? E vamos que vamos, né? O trabalho não pode parar. Que Jesus abençoe a nós todos, né, galera? Mais um trabalho para vocês, né? Graças a Deus. E vamos que vamos, né, galerinha? Então é isso aí, galera. Curta aí nosso vídeo. Que Jesus abençoe a todos, né? E vamos que vamos, o trabalho não pode parar, né? Olha, galera, mais brasa aqui. Né? Então é isso aí, galera. Vamos que vamos. E a luta continua, né? Já temos mais um milho assado no instante aço. É ligeiro, ligeiro mesmo.
Que Jesus abençoe a nós todos, galera. Vamos que vamos na luta. Então é isso, galera, ó. Ele vai esquentando, né? Esquentando, vai assando. É ligeirinho, ligeirinho mesmo. Você vai rodando o milho, quando vê já tá quase assado. Tá vendo? Então é isso aí, galera. Mais um trabalho de hoje. Vamos que vamos, né? Um pouquinho madeira a gente fez aí uma fogueira. A gente fez a fogueira de Santo Antônio, né? Que é a primeira. A de Senhor São João. E por último essa aqui de São Pedro, né, galera? E viva São Pedro, né? Vamos que vamos, galera. Vamos chegando aqui no nosso trabalho, né? Se vocês gostaram aí do vídeo, quem não for inscrito, se inscreva aí no nosso canal. Deixa aí o like no nosso vídeo de hoje. Vamos que vamos, nosso trabalho não pode parar, né, galera? Só tenho a agradecer, né? Primeiramente a Deus, a segundo vocês sempre nos ajudando. Não é isso? Olha, galera, quando pegar a quintura maior, mais concentrada, no instante assa. Tá vendo? Mais um trabalho realizado para vocês hoje. Então vamos que vamos, o trabalho não pode parar, né? Essa é a nossa luta, nossa batalha, graças a Deus, né, galera? Que Jesus abençoe a nós todos, né? É voando cinza aqui, cinzeiro. Mas é assim, né? Mais um trabalho realizado, galerinha. Já estamos quase assados com milho, quase assado. Já tá assado, galera. Então é isso aí, galerinha. Muito obrigado aí a todos. Vamos estar encerrando aqui esse vídeo de hoje. Que Jesus abençoe, né? Continue aí nos abençoando. E vamos que vamos, né? O trabalho não pode parar, né? Então é isso, galera. Vamos finalizar nosso vídeo de hoje. Agradecendo aí a todos vocês, né? Que acompanhou o nosso trabalho até aqui. É isso. Continue nos abençoando. Nos ajudando aí. Deus quiser, amanhã a gente tem mais vídeo aí da horta, né? E vamos que vamos, né, galera? Então continue aí se inscrevendo, galera, no nosso trabalho, né? Graças a Deus. Que Jesus abençoe a nós todos, né? Vamos que vamos, né, galera? Agora, galera, eu vou encerrar o vídeo. Vou comer esse milhinho e tomar um cafezinho quente, hein? Vou encerrar nosso trabalho de hoje. Que Jesus abençoe a todos vocês. Muito obrigado, né, por nos acompanhar até aqui no nosso trabalho. Vamos que vamos e a luta continua, né? Então valeu, galerinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!